laranja. Aqui tá pegando. Laranja, amarelo, se a gente chegar aqui embaixo, a gente já começou. Ele vai falar, aqui, laranja. Qual que é o fundo desse aqui? Olha o número. 7. Douraria ter cabelo mais claro. O que eu tenho que fazer? Limpeza. Descoloração. Aí eu vou pegar uma mecha. O cabelo dela. Vamos descolorir. Até onde? Até onde ele deixa. Porque esse cabelo, como vocês vão ver agora que nós vamos fazer esse processo, vamos tirar essa marca da minha barba, vamos fazer uma mecha manual. Para quê? Para mudar um pouco essa textura do fio. Não, para mudar a textura nada, nós vamos mudar a cor. Então tirar essa barba. Ela quer ser loira? Não, ela quer ser uma loira, mas ainda continuar com cabelo dela dessa maneira. Então, se eu não quero mexer nessa cor de tanto, somente dar uma luminosidade, como que eu vou trabalhar com esse cabelo? Eu vou fazer mechas desfiadas, que é o que a gente fala, que a gente tem que desfiar. Tem gente que cata aqui e faz isso aqui só. Né? Desfia o cabelo, ok. Mas tira e vai. Quando ela, se ela não tivesse feito todo o processo de cabelo dela, como que eu iria fazer? Eu iria virar aqui, costurar o cabelo dela, aí eu iria desfiar. Porque uma parte ia ficar natural e a outra. Aí não iria marcar. Nós temos que sair. Então ele é um cabelo que a gente vê agora, que com aqueles cabelos que nós estamos olhando muito, o pessoal está chamando de mechas vanilla, mechas amanteigadas, mechas baunilha. Por quê? Mascavo, tem que aumentar mais com marrom. O pessoal está dando nome. Mas o que cor que é essa, Tânia? Eu falo que é a cor do cabeleireiro. Porque a gente vai brincar muito com isso. Por exemplo, aqui ainda não lançou a coloração. Mas como que eu vou trabalhar? Não importa. Eu tenho que entender o quê? Ela não lançou a coloração, mas eu já sei número de cores. Que foi o que eu pedi para eles trazerem para mim. Ela não tem nome, mas ela tem numeração. Então, por exemplo, eu não quero mais laranja. Quem é que deu para mim de laranja? Posso? Quem é que neutraliza o amarelo? Violeta. Então eu tenho que achar tudo isso numa coloração. E aí a minha cliente fala assim para mim, Tânia, e eu quero que não mexa com a minha cor. Qual o X que eu vou usar? Agora a gente vai ter que pegar e entender isso também. Se você quiser sentar aqui, não sei se você está nessa cadeira aqui. Thank you.
especial. Eu venho para te deixar uma notícia para lá de interessante. Você tem que gravar aí na sua cabeça. Afinal de contas, qual é a marca que te deixa mais viva e não sai da sua cabeça?